Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Olá, você, juntos mais uma vez, com mais um Som da Vocação. O que deseja que eu faça por você? Essa pergunta foi Jesus que fez às pessoas que pediam a cura da alma, do corpo, lá nos evangelhos. Ela nos chama muita atenção, pois Jesus pergunta à pessoa o que ela precisa. E a pessoa diz: quero ver novamente, quero andar novamente. Meu querido, aqui está o centro da nossa conversa hoje. O querer da pessoa necessitada e o amor de Jesus fazem o milagre acontecer. O Senhor vem ao encontro das necessidades das pessoas, de todas as pessoas que querem a sua cura, o seu amor. Querer, eu vou repetir, querer tem força de ação. Querer algo, querer o bem, querer que o outro seja respeitado, amado em sua dignidade, já faz toda a diferença nas nossas atitudes. Olha só, já falei e vou repetir. Nossas escolhas, nossas ações, o querer fazer acontecer, vão modelando a nós mesmos, vão dando forma à nossa vida. Temos, porém, um grande diferencial para nós cristãos, que é Jesus. Ele sempre vem ao encontro dos nossos sonhos, de nossas escolhas, de nossos desejos. Se nós temos a coragem de dizer sim, estou aqui. Temos a coragem de colocarmos nossa confiança nele. Aí sim podemos desenvolver nossa missão com muito mais empenho e responsabilidade. Meu querido amigo, minha querida amiga, viver, ser feliz é o sonho de todos. Com certeza é o seu também. Então sonhe, busque, cante, reze, procure ajudar alguém. Faça algo que te leve para fora de você mesmo. Sim, tudo isso é importante, mas você precisa querer. Caso contrário, você será mais um na multidão que faz da sua vida uma rotina, uma mesmice, um tudo igual a ontem. Eu vou deixar-me guiar, me abandonar no teu querer. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Eu vou deixar-me guiar,
meu querido jovem, minha querida jovem, queira falar aos outros com a sua própria vida, com o seu jeito de ser, que você não está sozinho, que o seu querer tem Jesus, que o seu querer é Jesus e que o seu querer é por Jesus. Ele é o teu único mestre e pastor, caminho, verdade e vida. Assim viverás a vocação a qual és chamado, és chamada. Você ainda não sabe qual a sua vocação? Ok, sem estresse. Peça a Jesus que Ele vá lhe mostrando onde e como você pode gastar a sua vida. Mas não esqueça o querer. Esse querer está dentro de você. Queira ser feliz e você será. Irmãs pastorinhas, uma vocação para cuidar da vida. Gratidão a você que esteve comigo com o som da vocação. E até que eu te encontre outra vez. O bom pastor cuide de você e dos seus. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.